Seja o depurar a nossa relação neurótica com o próprio tempo. Ensinar-nos, nas palavras da antiga primeira-ministra de Israel, Golda Meir, como governar o relógio e não ser governados por ele. Isto talvez esteja já a acontecer de forma imperceptível. Como curador do tempo no Museu da Ciência de Londres, David Rooney supervisiona uma esplêndida coleção de 500 instrumentos para medir o tempo, desde antigos relógios de sol e ampulhetas até modernos relógios de quartzo e antópicos. Não surpreende que este homem de óculos... Cold, cold water surrounds me now. And all I've got is your hand. Lord, can you hear me now? Porque não só não ajudou a sua equipa, digamos, a resolver os problemas em campo, como esteve na base daquilo que foi a impossibilidade do Sporting ter chegado à vitória. É preciso dizer que o Sporting foi depois da expulsão de Carlos Martins, dá a sensação que foi o próprio Carlos Martins que espicaçou o Sporting. E foi depois do Sporting ter ficado reduzido a 10 unidades que se viu o melhor Sporting. E isso coloca a questão do Sporting.